Salve, galerinha do canal, sejam todos bem-vindos novamente ao canal. Hoje eu consegui trazer o caminhão para trocar o suspensor aqui. Aí, já tirou, fácil tirar. Esse aqui é fácil, olha como é que ele tá. Ó, explodiu igual um pneu mesmo. Aí foi tirado dali, ó. O problema é o seguinte, o menino falou, é fácil tirar, só que cadê o espaço para ele entrar aqui? Ó, teve que sofrer um pouquinho para tirar, viu? Mas para colocar acho que vai ser, mais fácil. Aí tá aproveitando também ali, já vai trocar o óleo, já vai deixar tudo no jeito. Aí, ó, já arrancou filtro. Tá trocando os outros filtros aqui, vai tirar os outros filtros. Aí vai ficar chique, bacanizado. Ontem eu coloquei dois sapatinhos novos nele. É, tá ficando ajeitado. Só tem que dar uma lavadinha, né, galera? Porque chovendo, olha o tempo, ó. Aqui, chovendo direto, direto, direto. Aí, de vez em quando, você vai buscar o caminhão aí nos barra aí qualquer. E aí fica desse modelo aí, tá vendo? Aí eu tava vendo com o menino aqui também, pra poder fazer o esquema do paralama. Mas ali não tem como eu só dar um suporte ali, alguma coisa. Eu vou ter que voltar aqueles paralaminhas de plástico que tinha aí e tirar os meus para-barra e guardar. Olha lá. Esse aqui tá aqui amarrado, porque senão o pneu engole ele. Aí eu vou, acho que eu vou colocar os de plástico de novo. É meio feinho, né? Mas fazer o quê? Faz parte. Não dá certo. Os paralamas é mole. Agora se um dia colocado os paralamas mais duros, mais daqueles mais firmes, aí eu coloco de volta. Porque daí eu sei que ele aguenta. Esse aqui não aguenta. Ele dobra aqui, ó. Ó. Ele dobra aqui e engole a borracha ali pra dentro. Então, não funciona, não. Aí vamos buscar o suspensor novo. Vai instalar o bicho ali e ficar tudo mais tudo. É 2010, então, né? Aí, tá aqui, ó. O pneu do step nós vamos colocar ali. Já passou um guspe nele aqui já? Já. Aí, já tá passado um guspe. O menino vai instalar ele aqui agora pra vocês verem, ó. Coisa fácil, olha lá. Onde é que ele vai entrar ali? Você tá doido? Olha. Ele já vai pro lugar. Barbaridade. Tá precisando de uma ajuda aí? Aí, ó. Quem tem as manhas, né, meu patrão? Aí, dá um pouquinho de trabalho porque é novo, mas daqui a pouco ele encaixa. Tava aqui. Só ela. Você quer que eu puxe, filho? Pronto, aí, ó. Ah, já foi, já era. Que beleza, maravilha. Pronto, tá encaixado. Baixou. A hora que fizer a árvore já encaixa ali. É isso mesmo, filho? É isso aí. Pronto, tá feito aí, ó. Aí é profissional, tem umas horas. Também aqui nós vamos aproveitar, arrancar a roda já também. Levar a pastilha pra aproveitar e fazer tudo, né? Vai tirar a pastilha, levar de amostra, pegar a pastilha nova das duas dianteiras. Aproveitar que já tá aqui, nós já vamos fazer isso aí. Aí esperar o óleo chegar, filtro, essas coisas, pra gente funcionar ele, pra poder assentar aqui, ó. Né, porque já tá encaixado. Só erguer o eixo agora, ele assenta aí certinho. Então, muito fácil trocar aí, galera. Pra quem nunca tinha visto, esse aqui é facinho de trocar. Ele só ergueu o eixo pra dar folga ali, não precisa nem soltar os grampos. Só ergueu o eixo do macaco ali pra dar folga, tirou uma, passou uma graxinha, encaixou a outra, baixou ali, a hora que botar pra erguer, ele já encaixa no lugar e já fica prontinho, prontinho pra erguer o truque aí, tá bom? Aí vamos tirar as pastilhas aí pra fazer a troca também. Aí, galerinha, foi substituído aí, só coloquei pra encher, ele já encaixa no lugar certinho. Beleza, joia. Aí, ó. Tá erguido o truque é pra frente, né? Como vocês já sabem. Aí o negócio das pastilhas lá, o negócio das pastilhas não deu certo. Ele não teve tempo pra desmontar, aí vai desmontar outra hora aí, fazer o pedido aí, buscar lá pra gente trocar as pastilhas dianteiras. Uma coisa também que eu pedi pra ele trocar, que tava faltando, esses dias de chuva, tava chovendo demais, ó. Ele trocou a engraxadeira daqui, tá vendo? Aí eu pedi pra trocar as duas, a outra daqui também trocou. Cadê ela? Aí eu não tô nem achando ali, ó. Aí já trocou as duas. Aí agora eu vim no QTH aqui pra almoçar, porque saco vazio não para em pé, né? Então vou almoçar e depois eu vou levar pra engraxar o caminhão, porque esse dia pegou muita chuva, muita terra, tá ringindo tudo ali.
tava sem engraxadeira ali na frente. Aí vou levar pra engraxar e tudo. Depois vou passar no acessório pro cara dar uma olhada na buzina minha ali, que parou também. É assim mesmo. Tá bom, galera? Então vai ser no vídeo de hoje pra vocês aí. Espero que vocês tenham gostado, tenham curtido aí o sistema de troca ali, como é que é o suspensor. Aí ficou zero agora, hein? Ficou chique, ó. Aí, ó. Tá vendo? Mostrando nessa posição aqui, ó. Aí, ó. Cheinho, belezinha, não tá dando, não vazou, não tem vazamento, tem nada. Ficou. Aí, galera, quem conhece esse barulho já sabe o que tá acontecendo aqui, né, ó. Ó. Sabe o que tá acontecendo, né? Olha lá, o rapaz, fala aí. E aí? Vamos lá. Aqui ela tem algum bico, você sabe me dizer? Rapaz, eu não sei não. É melhor perguntar pro Zumba que engraça esse trem. Não tô vendo nenhum aqui. Ó, depois você fala um favor pra mim, ó. Já que, aqui, ó. Aqui e aqui também, tá? Dos dois lados, fazendo um favor. E tem aqui também, ó. Tem aqui e aqui da lança. Às vezes tem uns aí que o Zumba falou que não tá entupido, mas se der um pouquinho já ajeita. Ele ia sair aqui, né? Aqui, eu tô vendo aqui onde ele tá sujo. Aí, saiu. Aqui? Aqui também. Pra quem que tá mandando? Não, isso aqui é o canal no YouTube, rapaz. Ah, aí, o de cima. Então posso mandar um boa tarde? Pode, pode mandar um boa tarde pros inscritos aí, ó. Tamo aí, o menino aí, ó, engraxando o caminhão, dando aquele... Dando aquele... Rede de Prudentão. Aqui de Presidente Prudente, dando aquele talento aí pra nós, ó. Aí, o moleque sabe demais, viu? Aí, galerinha, aqui, ó. Jumelo dianteiro engraxado. Manga de eixo engraxada. Jumelo traseiro. Do eixo dianteiro. Tá, o jumelo traseiro do eixo dianteiro, entende? Cadê que eu não consigo achar ele aqui? Olha, tá aqui engraxado. Aqui tá o motorzinho que faz o barulho acontecer, que abre e fecha o escape. Vamos ali. Primeira cruzeta engraxada. Baixar a cabeça, que senão o bagulho fica louco. Segunda engraxada também. Terceira engraxada, beleza. As catraquinhas engraxadas, as duas. E o meu aqui, esse eixo é freio tambor. E esse traseiro é freio disco. Esse aqui não tem onde engraxar porque a regulagem é automática e tal. E aqui na lança aqui pra trás. Sai daqui. Ai. Aí, aqui na lança aqui pra trás também. Já engraxou o espino. Ali. E do outro lado ali também. Já tá tudo mais tudo aí, beleza? Aí é isso aí. Esse aí vai ser no vídeo de hoje pra vocês aí, galera. Do que nós vai fazendo o caminhão, cuidando, ajeitando uma coisinha ou outra aí sempre. E é desse jeito aí. Eu entrei de baixo ali. Tô meio cansado, você tem que ficar meio abaixado ali. Só pra mostrar o caminhão ali onde era o lugar ali. Mas é isso aí. Esse vai ser o vídeo de hoje pra vocês aí. Espero que todo mundo tenha curtido, gostado dos detalhes aí. E nós vamos ficando por aqui. Fiquem todos com Deus aí. E até o próximo vídeo. Tudo de bom.